Olá, no ar, Almoço de Estrelas. A gente sempre fala aqui no programa dos nossos sonhos. E aproveitando esse momento que o país está vivendo de muita fé, a nossa convidada de hoje é muito especial. Além de muito linda, a sua música traz mensagens de fé. Gente, olha como ela está linda. Jamile. Agora, antes dela começar a cantar, eu gostaria que você assistisse esse vídeo que ela gravou com a Bianca Toledo, que mostra o significado da música além do que os olhos podem ver. Estou com uma pessoa mais do que especial ao meu lado, que é a Bianca Toledo. E ela realmente é a história de um milagre. Deus colocou no meu coração, o Espírito Santo de Deus me tocou para que eu a convidasse para participar desse clipe. E porque eu sei, eu creio e eu posso compartilhar com vocês que Deus fez na vida dela, além do que os olhos podiam ver, além do que os olhos dela e que muitas pessoas podiam ver. No final da minha gestação, tive uma dor abdominal muito forte, acreditei que estava em trabalho de parto. E chegando no hospital, descobri que o bebê não estava nascendo. Então, eu fiquei assustada porque era uma dor insuportável. Imediatamente comecei a vomitar. Um vômito escuro, com placas de sangue, eram litros e litros desse vômito. Era uma situação assustadora que deixou toda a minha família perplexa e os médicos não tinham diagnóstico. Então, o médico disse que ia interromper a gravidez, fazer o parto do bebê para descobrir o que estava acontecendo. Mas no caminho da sala de parto, eu broncoaspirei aquele vômito, tive que ser entubada. Eu já tinha sido curada de uma esterilidade gerada por uma endometriose e a minha gravidez já era um milagre. E eu estava realizando o meu maior sonho. Por mais um milagre, o bebê nasceu perfeito, nasceu ileso, foi para a UTI neonatal. Mas eu estava inconsciente e aquele rostinho que eu tanto queria ver, aquele choro que eu queria ouvir, eu não ouvi. O meu maior sonho, o meu milagre, eu não conheci. Eu voltei pro quarto, em seguida meu organismo entrou em choque. Eu voltei pra sala de cirurgia e quando me abriram, descobriram que meu intestino tinha se rompido, necrosado. Todo o líquido fecal vazou pra dentro da cavidade abdominal, contaminando todos os órgãos, gerando uma sepse abdominal aguda, gravíssima. O médico ficou horas lavando órgão por órgão, 3 litros de soro, desprezou boa parte do intestino, chamou os meus familiares e disse que ele não podia garantir que eu iria sobreviver, que eu tinha uma infecção generalizada, que eu estava em um estado gravíssimo. E ele me deu 48 horas. Porque, de fato, os pensamentos de Deus são mais altos que os nossos. Os caminhos de Deus são mais altos que os nossos. E só Ele consegue transformar a adversidade numa grande oportunidade. Porque 48 horas depois eu estava viva, mas eu tive falência múltipla de órgãos. Então, cada um dos meus sistemas foi falindo. Sistema cardiovascular, sistema respiratório, sistema renal, sistema hepático, sistema digestivo. Enfim, nenhum órgão mais estava funcionando. Eu fiquei no estado de anasarca, um edema generalizado, ultrapassando 150 quilos de água. Tinha um problema de coagulação sanguínea seríssimo, precisando de mais de 300 transfusões de sangue. Foi a maior campanha de doação de sangue do estado do Rio de Janeiro. Fui traqueostomizada, passei por mais de 15 cirurgias, tipo 2 paradas cardíacas, uma de 6 minutos, outra de mais de 12 minutos, quase 20 minutos de parada cardiorrespiratória. E porque eu estava totalmente vulnerável dentro de um CTI, há 2 meses em coma, com o abdômen aberto, fizeram uma gastrostomia que evoluiu para uma fístula abdominal, ou seja, meus órgãos estavam expostos, apesar de muitas pessoas terem desistido. Deus não desistiu de mim, assim como Ele não desistiu de nenhum de nós. E jamais vai desistir. Verdade. E após 4 meses e meio de CTI, todos os meus órgãos voltaram a funcionar inexplicavelmente. As bactérias foram debeladas e eu recebi. Conheci o meu bebê, ele já tinha quase 6 meses. De uma forma extraordinária, ele reconstruiu meu corpo e a minha alma. E Deus permitiu que eu fosse reduzida a nada, mas eu entendo que para que ele fosse tudo em mim, de uma forma definitiva, e me ensinasse o poder do quebrantamento e da gratidão. Então eu entendi que você é feliz na medida em que você é grato. E apesar de todas as minhas limitações hoje, eu sou mais feliz que nunca. Você crê que Deus pode fazer na sua vida? Que os seus olhos podem ver. Thank you.
Pessoal, senta aí e se diverte, porque o programa hoje está especial. A gente recebe uma mulher linda dessa. E coloca, eu preciso te contar um negócio a você. Ah, me conta. É incrível como o tempo passa. Eu te vi tão pequenininha e eu falava assim, não, vai entrar uma menininha lá. Gente, nossa, chega um mulherão. É engraçado, em todos os lugares que eu vou é a mesma coisa. As pessoas esperam a menininha de 9 anos. O que aconteceu com você, gente? Cresci, né? Gente, tem um negócio interessante que é assim, ó. É a regra do jogo. Quando você quer saber com quem você está lidando, procure em torno a família. Ela chegou aqui com a mãe dela exatamente como ela tinha quando tinha 9 anos verdade. De idade. Minha mãe está comigo sempre, em todos os lugares. E eu acho certo, né? Na verdade, eu digo que eu sou privilegiada de poder ter a minha mãe comigo sempre, né? E começar cedinho e ter ela sempre comigo. Então, você sabe, até agradecer. Jamile, bom demais. Eu tenho uma filhinha de 5 anos. Oh. Eu já estou me programando para me aposentar, porque eu quero ficar o tempo inteiro com ela. Até os 45 anos, nossa, entendeu? Nossa, tadinho. Gente, isso aqui é um programa de culinária. E a Jamile, vocês viram, ela tem um corpinho de paquita, então ela pode comer um doce. Então a gente vai aproveitar esse momento para fazer um doce. Nós vamos fazer um pavê de brigadeirão. Que delícia. Você gosta de chocolate? Adoro. Então, pessoal, vai anotando os ingredientes aí. Daqui a pouco volta eu e essa moça linda. É o seguinte, gente, a gente vai fazer dois chocolates, branco e preto. E aí, tem umas coisas que é interessante na culinária. Você sabia que o chocolate branco ele é mais gorduroso do que o chocolate preto? É, já tinha ouvido falar sobre isso, sim. Então, mas os dois são bons, né? Ah, não importa. O importante é assim, você come chocolate e sai correndo. Então a gente vai fazer primeiro o chocolate branco, que é muito fácil e batendo um bom papo. Você canta desde pequenininha, né? Desde os 3 anos. Primeira vez que eu cantei, eu tinha 3 anos de idade. O que tu cantou? Atirei o pau no gato. Não, cantei em público a primeira vez. Com 3 anos? Com 3 anos. Eu cantei, só carioca, né? Dá pra ver aqui pelos os meus S's, mas eu cantei a primeira vez na minha igreja, no Rio de Janeiro. Devia ter, assim, a capacidade da igreja era uns 500 pessoas, mais ou menos, e eu com 3 aninhos cantando. Mas, Jamile, você sabe que eu ia te fazer uma pergunta em seguida, que assim, por que você escolheu a música gospel, a música que é religiosa? Mas desde pequenininha você já participava da religião? Já. Na verdade, meus pais são evangélicos há muitos anos, desde antes de eu nascer, eles já eram cristãos. E eu fui criada no evangelho e cresci assim. E eu acho que já estava em mim, né? São as minhas raízes. Então, acho que se eu gravasse outra coisa, não seria eu. Jamile, você sabe que existe muita gente que aproveita a moda para poder ganhar dinheiro. E muita gente, por conta disso, hoje grava músicas evangélicas. Pois é. Na verdade, nunca tiveram nenhuma ligação né? com a religião. Mas aproveitando que hoje... isso dá um bom resultado econômico. O cidadão passou a cantar música evangélica, está dizendo que está em uma ligação direta com Deus, mas você sabe que tem muita gente que, na verdade, não é isso. É oportunista. É, eu sei, mas não dura muito, né? É. Assim, não dura. Acho que as pessoas acabam... Isso não dura muito tempo. Agora, Jamile, você gravou o seu primeiro CD com quantos anos? Eu gravei meu primeiro CD aos 9. E, na verdade, eu fui do programa do Raul Gil. Fiquei 4 meses concorrendo. E foi daí que eu pude mostrar, assim, o dom, o talento que Deus me deu pro Brasil inteiro. Então, foi aí que eu gravei meu primeiro CD. Eu fui contratada lá no programa dele. Que foi no programa. É. A tua vida mudou? Completamente. É? Completamente. Eu morava numa comunidade no Rio de Janeiro, né? E era uma comunidade bem carente. Eu subia 400 degraus para chegar até em casa. Ah, por isso que tá com a perninha dura. Entendi. Foi bom. Resultado que deu até hoje. Eu entendi agora, gente. É só morar na comunidade. Quer ver? Você faz exercício físico assim, ó. E eu morava nas comunidades. E daí, a partir desse momento que eu fui pro programa do Raul Gil e que o Brasil inteiro começou a me acompanhar lá, tudo mudou na minha vida.
E, assim, radicalmente, de um jeito que eu não dava para imaginar. O que que, na verdade, mais marcou esse início? Como é que eu posso dizer? Ver a recepção das pessoas em cada lugar que eu ia passando. Porque eu fui, viajei pelo Brasil inteiro, assim, rápido. Acho que dentro de um ano eu fui em todos os estados do Brasil. E ver como as pessoas me conheciam, porque eu não tinha noção disso, né? E logo depois eu viajei para fora do país... E ver que as pessoas também me conheciam lá. Então, tudo era uma surpresa, tudo era uma novidade muito grande. Então, nossa, cada lugar, Jamile, que fui passando... Que interessante. Me marcou de um jeito diferente. Bem, se você viajou todos os estados, só conta pra gente uma daquelas maiores aventuras na viagem. Tem algumas. A gente vai... Você foi pra Manaus? Já fui muitas vezes pra Manaus. Eu vou mandar um beijo pro povo de Manaus, que eu adoro. E tô com saudade de vocês, né? Vamos ver se qualquer hora eu apareço por aí. Mas eu já fui, já visitei algumas cidades bem distantes lá em Manaus. Acho que a gente teve uma que eu me lembro agora, assim, no final do ano passado, que chama Altazes. E é bem longe, a gente atravessou o Rio Amazonas e o Rio Negro Solimões, eu, a banda, todo mundo, a equipe grande, assim. E a gente pegou umas 2 horas de carro, mais uma hora de barco, mais umas 2 horas de carro, 1 hora de barco, e chegamos. E fizemos o show e já voltamos. Então, tipo, 2, 3 horas da manhã, a gente tava lá no Rio. Jamile, deixa eu fazer um comentário com você. Logo em seguida, você já foi fazer turnê mundial e tal. Como é que acontece isso, menina? Olha, é coisa de Deus, as coisas vão fluindo, assim. Aí você foi para os Estados Unidos fazer um show lá? Fui. E tinha muita gente lá, ou era bastante. Aqueles Brazilian Day que não. tem... Não, então, era evento para a comunidade brasileira, mas tinha americano, tinha hispano também, estava bem misturado. E depois disso, eu voltei já nos Estados Unidos muitas vezes, assim, quase todo ano a gente vai para lá, e fui para a África, cantei em Angola, Moçambique, fui para Portugal, fui para a França... Nossa, fui pra Londres. Jamile. E tamo indo. Nossa, Jamile, vou falar um negócio a você. Vou andar bem. Essa senhora, sua mãe, ela deve estar com o passaporte cheio de carimbo, né? É. Tô me lembrando de um negócio muito legal. Que eu fui fazer final do ano passado. Fui cantar o hino nacional americano num jogo de beisebol. Lá em New Jersey. Nossa. Não, mexe aí. Então tem o negócio vai desandar. Nossa, não pode desandar. Não, peraí, Miriam. Eu vou falar um negócio. Meu sonho era cantar o hino americano. Canta pra gente ver aí. Sério? É. Tá, então vamos lá. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight lens gleaming. Vou falar um negócio a você, Jamile. Se eu cantar num jogo de beisebol, o cara dá com um taco em cima de mim depois de ter te ouvido. Não, não, um taco. Depois dessa eu não vou mais, viu, gente? Não adianta me convidar que eu não canto mais em jogo de beisebol, entendeu? Não. Gente, nós vamos virar de um bloco pro outro. E assim, a gente vai ter mais uma vez o prazer, a oportunidade de ver essa moça cantar. Encorajando a prosseguir. Se a
Estamos de volta, eu e Jamile, que graças a Deus me deu a oportunidade de ver pequenininha para ver crescer, entendeu não? Gente, é o seguinte, ó, o chocolate branco já tá pronto, a gente desligou o fogo, agora, ó, creme de leite. E aí, gente, é muito fácil. Reserva, aqui ó, dá uma mexidinha, mistura. Agora, Jamile, você é uma pessoa que gosta de estudar, né? Você sabe que eu ia te fazer uma pergunta assim, nem vou fazer mágica, seria uma ignorância da minha parte, né? Falar assim, não, você começou a fazer sucesso muito cedo com 9 anos, e a escola? A escola continuou? Continuou, graças a Deus, graças à minha mãe, né? Como sempre, minha mãe. Assim, eu comecei a viajar muito, né? Faltava bastante na escola. Vou mentir, não, é verdade. Faltava muito, mas, em compensação, eu estudava muito também. Eu levava os livros comigo na viagem, ia estudando, pegava com alguém depois, fazia prova, ia para a escola nas férias fazer prova. A única, eu sozinha indo para a escola nas férias fazer prova, porque perdi a semana de prova, então tinha que ir depois. Mas, assim, eu passei todos os anos direto, terminei a escola... Fui fazer faculdade, fiz produção musical e tamo aí, né? Agora, ô Jamile, o fator de você ser formado em produção musical, isso é o quanto agregou pra sua vida como intérprete, né? Intérprete é um ignorante. Fala. Poxa, acabou agregando em tudo, porque eu também componho. Né? E eu fazia muita coisa assim, mas por intuição mesmo, por estar acostumada e de ouvido, muita coisa. E a faculdade me ajudou nisso. Agora eu sei o que, como funciona, quando eu quero mais uma coisa ou menos outra coisa, o que o produtor está fazendo. Então, agora dos meus pitacos. Agora, Jamile, a gente aproveitando, a gente gosta muito de explorar os nossos convidados. E a gente sabe que você assim, tem algumas fontes inspiradoras. Eu até acho que Whitney Houston é uma fonte inspiradora. Sem dúvida. Uma voz incrível, né? E dom de Deus também. Infelizmente, ela como pessoa fez escolhas erradas na vida, mas a música fica e eu me inspirei muito nela. E me inspiro até hoje, aprendo quando ouço ela. Cantei muitas músicas dela no Raul Gil. Quando eu tava lá, ia concorrer, ia competir, a gente procurava música e eu sempre parava numa música dela e me identifiquei muito. E acho que as pessoas também. Agora, vamos fazer o seguinte, então mostra pra gente o que tu fazia no Raul Gil, vai. A primeira música que eu cantei lá foi... If I should stay, I would only be in your way. And I... Love you, I will always love you, my darling, you. Eu tô aqui de pertinho, eu ouço assim, direto. Nossa, você canta bem, menina. Obrigada, obrigada. Vou falar um negócio pra você, tem alguma técnica que você podia me ensinar? Olha... Por que tu ri? Tu acha que eu tenho engraçado. Chance? Tu acha que eu não tenho chance nenhuma? Não sei, não te ouvi cantando. Faz o seguinte, ó, tu vai cantar outra e eu faço a parte final, valeu? Tá bom. Quando tu falar entra, aí eu entro, valeu? Vai. Pode ser mesmo? Não, qualquer uma aí, faz outra. Uma nova, outra aí, vai. Aí tu fala assim, eu entro no final. Deixa eu ver aqui. Ah, tá bom, eu vou cantar a música que eu foi a versão que eu cantei dela, que eu gravei dela. Assim. He gives me all... He gives me love, more love than I ever seen. He's all I got, he's all I got in this world, but it's all the man that I... Essa não é a minha parte? Que fez uma versão diferente da música aqui. Não, mas ficou demais essa nossa dupla. Vocês gostaram? Nós podemos fazer uma dupla. Nossa, já podia ser uma dupla. Não, tem tanta dupla aí, tá? M. Thiago. Jamile e Rogério. Então, podia ser nós dois, né? Cara. Vou falar um negócio pra você, a gente vai fazer sucesso. Agora, deixa eu te falar um negócio pra você. Esse aqui já faz parte desse trabalho na qual você participou, esse CD aqui. Isso, é o meu CD mais recente, meu sétimo CD.
e chama Além do que os Olhos Podem Ver. E tem 6 músicas minhas aí, eu também componho. E a faixa título do CD também eu compus, e tem alguns parceiros também. Tem uma história que realmente... Eu vou te contar um negócio muito, muito sério, sério, me comoveu. Diga. Que foi a história do seu projeto Canção. Chama Projeto, não é isso? Projeto. Que foi um... Você pode contar pra gente na íntegra, assim, que assim, ó, foi um negócio tão lindo e tão incrível... Quer dizer, vou até queimar o brincadeiro. Queima aqui, não posso não. Parar de mexer. Queimando que eu quero comer esse negócio, tá com a cara boa. Não, não. Que assim, quando eu li, fiquei sensível. Porque eu falei, pô, que coisa mais linda isso aí. Depois eu queria saber se você conheceu a pessoa. Uhum. Então, essa música... Peraí, deixa eu contar como é que é o projeto. As pessoas escrevem, né, as suas músicas e manda pra ela. As músicas que ela gosta, ela grava. Uhum. Ponto. Agora você continua. Isso mesmo. E essa música chegou pra gente lá, chegou num momento assim que a gente estava terminando assim de escolher repertório. A gente estava no fim de 2011. 2011. Estava bem no finalzinho, assim, dezembro. Bem no fim do ano, a gente já estava esperando algumas músicas e chegou essa música pra gente, pra mim, produtor e tal. A gente escutou a música. E a gente. O produtor ligou pra pessoa que mandou a música pra gente. E ele começou a chorar no telefone, o rapaz começou a chorar, e a gente não entendeu porque ele estava chorando tanto, e ele começou a agradecer a Deus, e começou a contar a história dele, que ele morava, né, dentro de um banheiro do posto de gasolina. E ele fez essa música e mandou, e pediu para Deus para essa música chegar até a gente escutar, e que ele tinha feito meio que um propósito assim, com Deus, de Deus fazer isso para ele, que a vida dele ia mudar, né? E essa era a história. Esse rapaz, ele é deficiente também. E eu adorei a música, gravei a música. E você conheceu ele? Aí você foi lá conhecer? Eu não conheci ele ainda, só por telefone mesmo, pessoalmente não, mas só por telefone. Mas a música dele fala ao coração de muita gente aí pelo Brasil. Nós vamos virar de um bloco para o outro, e eu vou lhe dizer... É incrível essa moça cantando. E a gente vai pedir para você cantar essa música do rapaz que morava dentro do banheiro e escreveu essa música de você. Feito? Você pediu para Deus projetos desenhou, e em cada sonho seu você acreditou. Mas o tempo passou e não aconteceu, e o que resta no seu coração é o sentimento de que Deus te esqueceu. A tua história não acaba aqui, seus projetos têm que prosseguir, e as promessas que ele fez vão se cumprir. Você está nas mãos do grande Deus, a tua estrela agora vai brilhar. Esse é o momento esperado, chegou a tua vez de conquistar. Por Deus você jamais foi esquecido, pra ele o teu projeto. Tem que prosseguir, e as promessas que ele fez vão se
Estamos de volta, eu e Jamile. Eu vou terminar aqui o meu chocolate preto. Aqui, ó, aí o creme de leite, gente, ó. Aí é só misturar. Quando ele acabar de ficar no ponto, a gente começa a montagem. Agora, aqui pra nós, pessoal, nessa, é sacanagem. A gente faz um monte de... Olha o refratário que os cabadão pra gente. Olha o tamanho do refratário. Ô, miséria. De dieta. Nossa, de comer muito. Que miséria, né, Jamile? Jamile, deixa eu falar um negócio pra você. A gente falou tanto assim, que a gente tem o privilégio de ter o cuidado especial com a gente, que Deus tem com a gente. É, mas a gente também tem sonhos, né? Ainda mais uma menina de 21 anos, né? Você tem sonho de montão, né? É. E quais são os seus sonhos hoje? Hoje? Olha, eu tenho muita vontade, assim, de poder fazer o que eu faço aqui, mas fora do Brasil também, né? De expandir mais a minha carreira. E acho que isso com o tempo, trabalhando bastante, claro. Acho que a gente consegue, né? E, olha, do resto, assim, eu... Tenho só que agradecer a Deus, porque Deus tem sido bom demais comigo. Então, gente, é o seguinte, ó, já acabei de fazer. Você quer experimentar ver se tá bom? Eu quero. Bom, Jamile, tá bom. Esse é o branco, ó. Fica à vontade, viu? Aqui. Esse aqui é o preto. Tá bom? Tá ótimo. Então, agora já. Façam na casa de vocês. É. E se vocês não. E comam com moderação. Gente. Tá, agora aqui, ó, o leite, até o leite acaba, põe um pouquinho de leite aqui, que é pra a bolacha, não dá nem pra molhar a bolacha. E assim, ó, pega, ah, tem que colocar a luva, ó, outra, esqueci de colocar a luva, gente. Essa luva aqui, vou desmanchar o biscoito, ó, pá, rapidinho, ó, é só pam, pam, por que pam, pam? Senão o biscoito desmancha, não é assim, Jamile? É, ó, pam. Você vai procurar o biscoito, cadê o biscoito? Pam. Era uma vez. Você sabe que esse negócio de procurar biscoito e não achar biscoito é meu diretor. Vira e mexe, ele procura o biscoito e não acha o biscoito. Vai no armário! Vai no armário! Não é lá que fica o biscoito. Aqui, ó. Pam, pam, ó. Mais uma aqui, ó. O que tu acha, Jamile? Mais um biscoitinho no acho cantinho? Acho que cabe. Ó, pam, pam. Ó lá. Agora, a melhor parte, ó. Não, vou fazer... Vou tirar a luva. Não consigo trabalhar com... Isso aqui é coisa da Ana Maria Braga. Aí você vem, ó. Olha aqui, pessoal. O pessoal pensa que é tudo mentira aqui, ó. Não é verdade. Vem aqui, ó. Pan. Olha que tortura com vocês, ó. Põe chocolate branco. Olha lá, pan. Já foi o branco. Agora, a gente tem a alternativa de colocar mais um punhadinho de biscoito ou não. Põe direto chocolate preto. O que, que você acha? Eu acho que põe mais. Põe mais? Eu ia dizer pra vocês, a gente não veio aqui pra comer biscoito, mas tudo bem. Então, vamos lá, ó. Já peguei a outra luva. Pam, pam. Rapidinho aqui, ó. Pam, pam. Ô, Jamile, a gente vai aproveitar enquanto eu faço aqui. Qual é aquela música que você adora? Que você fala assim, Rogério, essa música é a minha música. Tudo comigo tem que ter música. Assim, qualquer coisa que eu tô fazendo. Se eu não tô ouvindo, eu tenho que estar cantando, tem que ter alguma coisa de música. Mas tem uma música minha que eu, assim, né, que marcou a minha vida e tal. Quer falar aí do chocolate? Não, pode colocar. Posso falar? Aí então vocês vão. Oh, meu Deus. Vou tá falar bom. Um negócio a você. Pronto, pronto. Mas então, deixa eu continuar. É, tem a música que é o que eu canto, né? Que marcou minha vida, conta a minha vida. E tem muita gente que se identifica com ela. E muita gente já regravou essa música. E o Lan por que Santana. Que marca a sua vida? Você fala assim, marcou minha porque vida. Porque ela conta um pouco da minha história, né? E eu acho que foi a música que mais ficou conhecida, minha. E em todo lugar que eu vou, eu não posso deixar de cantar essa música. Que o Luan Santana gravou, o Santos usa essa música, o Flamengo, foi trilha sonora de filme. Então, até que hoje é a música Conquistando Impossível, que todo mundo chama de campeão. O que, que você curte? Quando você tá no seu iPhone, aquele seu iPhone lá, aqui. Moderninho lá, o que, que você ouve? Meu, eu escuto muita coisa, vou ser bem sincero, eu escuto muita coisa em inglês. Bastante, até porque eu fico... Treinando o seu inglês. Porque eu fico com medo de esquecer, eu aprendo novas coisas também, né? Novas palavras e... Canta uma inglês pra gente, vai, só pra gente ver se teu inglês tá bom. Na verdade, a gente quer saber só se você tá falando inglês direitinho. Tem uma música que, na verdade, ela nem foi lançada ainda, eu fiz essa música, mas assim, tá guardada.
Você vai lançar no... Não sei ainda quando, mas faz parte de um dos meus projetos, ainda não sei. Mas a música fala assim, ó. She was a girl, a young and pretty girl, who has the wings to fly, but she cannot fly. All by herself, she has no strength at all, she has no hope at all, and she's about to fall. By the time she found you, her dreams are dead, her dreams are dead. By the time she found you, her dreams are dead, oh God. Tá perfeito, o seu inglês tá perfeito. Nossa, tá lindo. Na minha escola lá ouvindo as músicas tá funcionando. Tá perfeito. Então. Posso fazer um comentário com você? Eu preciso passar um recado. Vai lá. Porque assim, cada um ganha a vida como pode. Eu queria ganhar como tu ganha, entendeu? Não, é... Que eu vou fazer um comentário com você. Gente, a gente fica aqui do ladinho, assim, e eu falo assim, eu vou ver, né, como é que ela faz a mexe a boca. De repente, eu mexer a boca melhoraria a minha vocação, entendeu? Não. Mas não dá para pegar nada, não. Agora, eu vou finalizar aqui, ó. Eu tinha esquecido, ó. Bastante chocolate. Toquezinho. É. Vai ficar bonito. Aí, ó. Você tá gostando? Eu tô adorando. Quer bastante chocolate? É, bastante. Então. Tá bonito e gostoso. Daqui, assim, ó. Não tem miséria, não tem o caramba, olha o tamanho do refratário. Aí, pessoal, é só colocar na geladeira durante 3 horas. Se você tiver uma Electrolux, aí não. 5 minutinhos, não é na geladeira, é no freezer. Né? É 5 minutinhos, ó. E detalhe importante, se tiver uma Electrolux mesmo poderosa, é 1 segundo. Já sai pronto aqui embaixo, ó. Jamile, tu já viu isso? Mágica? Nossa, isso é mágica da mais puta, que nem... Você viu? Nem o Mr. M descobre como é que a gente fez isso, entendeu? Assim, ó, na verdade, Jamile, aquilo lá era pra estar ali desde o começo do programa, esqueceram Entendi. De colocar. Mas isso aí, pequeno detalhe. É. Agora, Jamile, importante na vida é isso, é você ser livre pra escolher o seu caminho, né? E verdade. Tocar a vida pra frente, sem essa preocupação de que tem que estar tudo muito regrado, né? É, isso todos nós somos. Agora a gente tem que saber qual caminho escolher, né? Isso é importante. Agora, sabe que é uma coisa interessante? Que eu vou falar com você no próximo bloco, agora eu vou querer que você cante. Uhum. Pode ser? Pode. Com a gente, pensa num negócio bom. Secret chord that David played, and I'm pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? But it goes like this: the fourth and fifth, the minor forms and the major lift, the baffled king composed. Strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, the beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, she broke a throne and she cut your hair. Thank you.
Estamos de volta, eu e Jamile, e uma coisa incrível. A gente põe um refratário pequenininho na geladeira e sai um grandão. Uma outra mágica. Nossa, tá vendo? Mas esse é o programa. Eu vou falar, essa geladeira, nossa, coisa incrível, entendeu? Agora, Jamile, como tudo na vida, a gente está chegando ao final do programa. E assim, você deve ter, com absoluta segurança e certeza, assim, as coisas estão acontecendo na sua vida, né? Agora já. Você vai ter algum programa de televisão? Olha, eu saiba, ainda não. Quer dizer, não sei, geralmente eu não sei muito bem onde eu vou estar. As pessoas que estão comigo vão me avisando, se vai estar em tal lugar, vai estar em tal lugar. Mas vocês podem me acompanhar lá pelo meu site, que é www.jamile.com.br. Lá tem os telefones de contato, tem onde eu vou estar, se eu vou estar em algum programa. Recentemente eu tive lá no Ratinho. Eu quero mandar um grande beijo pro Ratinho, que me recebeu muito bem lá. Para a Lucimara, para todo o pessoal da SBT. Gente, uma semana de muita paz e muito amor. Agora, Jamile, oi. Eu sou um ignorante. Eu nem servi você, Jamile. Ó, pessoal, é muito fácil. Aqui, ó. Eu acho que eu peguei no ponto. Nossa. Jamile, ó. Jamile, acho que... não veio a bolachinha. Cadê a bolacha? Tá aqui, Jamile. Eu não soube cortar com a bolacha. Mas tá aqui, ó. Eu quero mandar um beijo pra todo mundo que tá assistindo a gente. Todo pessoal que sua audiência é bastante grande. As pessoas gostam do seu programa, porque seu programa é bom, tem coisa gostosa, música boa, né? E eu quero mandar um beijo também pra todo o pessoal lá que me segue nas redes sociais, que me segue no Twitter, no Facebook. E provavelmente eles estão assistindo a gente. Então um beijo pra vocês, ó, um pedacinho disso aqui. Eu vou comer sozinha, né? Mas. Ó, você pode assistir o programa pela internet. É verdade. Se você perdeu, você entra no site www.almocodeestrelas.com.br. Assiste, pega a receita, faz na sua casa, porque tá bom o negócio aqui, viu? Tu nem experimentou? Como é que tu sabe? Porque, olha a cara, gente. Olha ali, ó. Olha lá. Mas tá, sabe muito que bom. Vem ver a cara, não vê coração, né? Mas eu provei um pouquinho ali, cabeça. Então tá bom. Gente, uma semana de muita paz e muito amor. Vamos tocar pra frente. Fácil nunca será, mas também nunca será impossível. É verdade. Obrigado, Jamilinha. Obrigada. Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode.